Aqui, galera, que tá falando é o Gui Sagaz, entendeu? Vou lutar agora dia 30, num dos maiores eventos aqui no Brasil, que é o Jab Direto. Tá casado a luta no card principal. Vou lutar com o moleque Felipe Moraes, entendeu? Ele é um dos melhores aqui do Brasil, tá aí no ranking aí. E tô fazendo minha preparação, tô bem. Fazer minha preparação com o Pedro, com o Formiga, com o Romulo. E é isso aí, galera. Eu quero que todos acompanhem o evento lá no Instagram, Desafio Jab Direto. E quero a presença de todos aí, que fica na torcida aí. É nóis, tamo junto.